Senhoras e senhores, estou de volta para mais uma super live dentro da semana da aprovação em concurso de cartório. E hoje vai ser direto do carro. Deixa eu ver quem vai chegar primeiro aqui. Deixa eu ver. Boa tarde, senhores. Boa tarde, senhoras e senhores. Escrevam para mim assim, ó. Live. Escrevam para mim assim. Live 8/27. Live 8/27. Dois pontos. Entrevista com aprovados em concurso de cartório. Escrevam para mim aí, por gentileza. E é o seguinte, pessoal. Eu já vou chamar a nossa convidada. Hoje eu vou ser bem pontual com o horário aqui. Eu quero encerrar às 13 horas. Nós temos uma reunião às 13 horas. Então, já vou pedir uma coisa para vocês aí, tá? Eu vou enviar aqui agora, convidando pessoas. Eu vou convidar pessoas aqui. E eu quero que você... Eu quero que você agora mande pelo menos... para 10 pessoas. A Maria Gabriela falou assim: adorei seu canal, comecei a assistir seus vídeos no YouTube e fiquei encantada. Parabéns, obrigado, querida. Show de bola. Então é o seguinte, vamos ajudar mais pessoas, tá, pessoal? Eu quero sempre alcançar mais pessoas com esses vídeos gratuitos da semana da aprovação em concurso de cartório. Então assim, eu quero tanto divulgar a atividade cartorária para que ela tenha cada vez mais respeito das pessoas, assim como eu quero ajudar pessoas a passarem em concurso. Só que eu preciso de vocês, eu não consigo fazer isso sozinho. Então assim, eu quero que você pense em pessoas que podem te ajudar a passar no concurso de cartório, tá? Eu quero que... Eu quero que você pense aí em pessoas que podem te ajudar na aprovação em concurso de cartório. Então você vai pegar esse aviãozinho aqui, ó. Você que tá chegando agora, você vai pegar esse aviãozinho aqui, ó. Tá vendo, ó? Esse aviãozinho. E você vai enviar pelo menos para 10 pessoas. Pense em 10 pessoas que vão cutucar você para passar no concurso de cartório. Pense em 10 pessoas que vão contribuir significativamente para a sua aprovação. Mande para essas pessoas aí, bota essas pessoas para te pressionar no caminho da sua aprovação. Tenho certeza que as pessoas serão impactadas pela mensagem que a Aline vai trazer hoje aqui, falando sobre a aprovação dela. Perfeito? Vamos lá? Eu vou enviar aqui e você envia daí, vai. Ó, eu quero que você envie e fale assim: Paulo, eu enviei para 10 pessoas, vai. Quem enviar para 10, vamos profetizar aqui que vai tirar 10. Quem enviar para 8, vai tirar 8. Vamos lá, Tatiana, vamos lá, Alessandra, quero ver todo mundo enviando, vai. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Opa, já mandei aqui, ó. Eu mando logo é pra muita gente. Pronto. Mandei logo, foi pra umas 30 pessoas aqui, ó. Enviei 7, pronto. Vai tirar 7, Douglas. O Thiago enviou para 11. Então vai tirar 11. Ah, 23, boa, show. Então vai passar duas vezes. Vamos lá. Sobrou para a segunda fase. Legal. Sobrou nota até para a segunda fase agora aí. Show de bola. Pede o pessoal mandar aí nos grupos aí. Agora. E aí, bora? Vamos pra cima, senhoras e senhores? Vamos pra cima? Acho que já deu tempo, né? 3 minutinhos aqui. Legal, obrigado, CBT Souza. Boa. Kelly Kézio, Thaísa. Agora apareceu. 30 é 10 nas 3 fases, boa. 10 na primeira fase, 10 na segunda. E 10 na terceira fase. Boa, Thiago. Show. Maurição, ó, 15. Pronto, já garantiu.
O pessoal tá dizendo que você me colocou pra fora de casa aqui, ó. Ela tá ao meu lado aqui. E aí, senhores, vamos pra cima? Vamos fazer acontecer? Deixa eu chamar a Aline aqui. Olho no lance. Aline, manda um oi aqui pra mim, por favor, se você já estiver na live aí. Legal. Eu tô com fome, viu, gente? Se alguém tiver comida aí, por favor, manda aqui pelo direct. Eu estou com fome. Se alguém tiver comida aí, por favor, manda direct. Não tá aparecendo a opção pra transmitir ao vivo com a Aline. Só um minutinho, Aline. Carreteiro forte. Gente, vocês vão gostar dessa história. Aline, eu perdi. É, eu perdi o seu oi. Manda de novo. Aqui, ó. Opa, eu fiz você fixar o oi. Agora sim, viu? Loucura. Inclusive, eu tirei o outro. Pronto, Aline, pronto. Vamos receber agora, senhoras e senhores, Aline Calado Ferrarese, diretamente do estado de São Paulo. Fala, Aline, boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Primeiramente, deixa eu te agradecer aqui, porque você, mais uma vez, atendeu a perturbação do senhor Paulo Machado. Não é perturbação, imagina, estou sempre à disposição aí. É porque, Aline, eu sou muito grato às suas participações aqui, porque, cara, você tem uma energia diferente. É muito. Eu já vi, por exemplo, a Juliana já chegou aqui, muita gente já chegou aqui para poder escutar, e é justamente por isso, porque a impressão que eu tenho é que você passa um carinho muito grande para as meninas, mas aqui na live esse negócio transborda, porque todas as lives que eu faço com você, o pessoal comenta muito: Paulo, traz a Aline de novo, é tão bom, parece que eu tô falando com a minha mãe, parece que eu tô falando com a minha tia. Nossa, você que foi bom, então. Não, é muito legal. Vou fechar a porta aqui, peraí, só fechar. Aí. Eu acho que isso tem um pouco de muito RCPN na veia, né, Aline? São muitos anos aí de balcão de RCPN e a gente acaba... Acho que isso acaba fazendo parte da vida também, né? De mim como um ser humano mesmo. Você vira pastora, freira, você vira dono de imobiliária, tem que fazer tudo, né? Todo dia aconselhando casais. Uhum. É muito louco, né? Seu filho não coloca. Aí, ao mesmo tempo que você atende uma pessoa que tá feliz porque o filho nasceu, aí do outro lado tá ali um cara que quer registrar o óbito de um filhinho de 6 meses. Meu Deus do céu. Que Deus não deixe pessoas que não são estarem no registro civil de pessoas naturais, porque tem que ter coração para trabalhar nesse lugar, né, Aline? Olha, tem que ter coração, tem que ter paciência, tem que não ter medo de conversar com as pessoas, porque você vai lidar com pessoas bravas, com pessoas que chegaram com problemas da rua e às vezes despejam em você, e não é você o problema, mas acaba acontecendo, infelizmente. Então, você tem que ter um dom ali, viu? Para ficar no balcão de cartório.
Muito louco, né? É, Aline, algumas pessoas aqui já conhecem a história, já me acompanham há mais tempo, só que nessa semana da aprovação em concurso de cartório, sempre tem muitas pessoas novas, então vou tocar em alguns pontos que eu já te perguntei, alguns eu já sei a resposta, mas assim, é, sempre vem alguma coisa diferente, o que a gente não pode é deixar de falar da sua mãe, que o Minha pessoal mãe. amou a história. Não. Minha mãe, eu já falei que eu preciso te dar. É que ela não é muito antenada. Eu já sou pouco, ela é menos ainda. Mas eu já falei para ela: mãe, você quer dar uma entrevista pro Paulo? Ela falou: meu Deus do céu. Não, se quiser, eu viajo para São Paulo para fazer entrevista. Ela não pode ficar tranquila. Ô, Aline, é, tem muita gente aqui que me acompanha. Tá, assim, engraçado que tem pessoas, assim, poucas, né, que às vezes se incomodam de eu divulgar muito o concurso de cartório, mas é, elas ainda não perceberam que a minha preocupação não está com as pessoas, de ficar disputando alunos com quem já tem curso e tal, tá? Pelo contrário, eu estou educando uma geração para concurso de cartório. É, essa é uma coisa da qual eu tenho orgulho. Eles me perguntaram, Paulo, qual o cartório que a menina dos teus. Falei, você não entendeu o meu jogo ainda. O meu maior objetivo é ter um cartório na casa. Eu não uso como desculpa para não disputar. Eu continuo na disputa e tudo. Para mim, uma das coisas mais fantásticas que eu descobri foi contribuir mesmo para famílias serem aprovadas em concurso de cartório, já que ninguém passou. A Aline passou, mas ela passou junto, com a mãe da Aline passou. Todo mundo passou junto. Então, isso é muito legal. Então, assim, chega muita gente nova. Muita gente nova. Ó, quem não conhecia concurso de cartório e passou a conhecer recentemente, fala eu. Quem tá chegando agora no mundo dos cartórios, fala assim, eu tô chegando agora. Só para saber. Você tá me ouvindo bem? Tá um pouquinho picotado, Paulo. Tá um pouco picotado? Sim. Eu acho que era interferência aí. Eu acho que poderia ser. Vê se vai melhorar agora. Porque perto, não sei se era. Ou continua picotando. Aí, ó, o tanto de gente, ó. É, olha quantas pessoas que nunca ouviram falar de cartório, né? Muito. É, então eu vou dar uma boa tarde para todo o pessoal que está aqui hoje. Olha, 93 pessoas, é uma honra poder falar para vocês. Estou muito grata pelo convite do Paulo Machado, como sempre, ele é uma pessoa muito carinhosa comigo, a família toda. Um beijo, Ângela. Um beijo para Bela, para os filhos aí, viu? Obrigado. Eu quero falar para quem está entrando nesse nicho agora que isso não é nenhum meio que você tenha que desvendar, que tenha grandes mistérios, que tenha. Isso é um concurso, isso é um serviço como qualquer outro e até mais acessível, porque às vezes a gente não consegue ver o dia a dia de um juiz. A gente não consegue ver um dia a dia de um promotor viver isso. E eu tenho certeza que todo mundo aqui que escreveu eu tenho certeza que vocês já foram fazer uma autenticação. Ainda que seja para apresentar os documentos para a faculdade. Do primeiro dia que você foi entrar na faculdade, você precisou de autenticar seus documentos. Eu tenho certeza que alguém já foi registrar o filho, ouviu alguém registrar o filho, que já foi testemunha num casamento, que infelizmente passou pela situação de óbito. Então, todos aqui conhecem o que é um cartório de registro civil, e se não conhece, há a possibilidade de você arrumar uma desculpa hoje e reconhecer firme e autenticar em algum cartório. Até para viver isso antes da prova, né, Aline? É, isso é uma coisa muito importante. As pessoas entram no concurso de cartório pensando nos milhões que vão ganhar, só que se esquecem dos degraus, da escada que vai ter que percorrer aí, do caminho que vai ter que percorrer, da escada que vai ter que subir para chegar até lá. Deus queira que você seja essa pessoa que vai prestar o primeiro concurso e vai pegar um cartório maravilhoso, rentável. Mas se você for como a maioria das pessoas, se você for como eu, você vai começar de baixo, você vai pegar um cartório pequeno,
você vai estudar para o próximo, você vai aprender nesse pequeno, você vai chorar o dia que você sair de lá, porque você já tinha criado uma família naquela localidade. É muito importante essa vivência, essas raízes que você cria e esse bem que você dissemina com o seu serviço, tá? Então, todo mundo que vai prestar, vai prestar. Vai prestar com felicidade, com alegria, com vontade de ganhar dinheiro. Mas, antes de tudo, verifica se isso é o seu caminho, se esse é o seu dom. Ou se pelo menos você pode desenvolver por ele algum dom, algum carinho, alguma feição. E não ir só pelo dinheiro, porque é muito triste uma pessoa trabalhar naquilo que ela não gosta. E para mim nunca foi trabalho. Eu sempre fiz aquilo que eu gostei. Desde muito criança, eu, como o Paulo já sabe, eu já falei isso, eu brincava na rampa do cartório, na rampa do fórum, porque o fórum era dentro do cartório na época ainda, né? Nem se dizia extrajudicial, era lá dentro mesmo o cartório. Então, na época da minha mãe ainda. Então, assim, eu tenho isso na minha vida, na minha família, na minha veia, mas não nasci rica, minha família não é rica. Todos nós trabalhamos muito para conseguir o que tivemos, e graças a Deus a gente valoriza cada coisinha que a gente tem, não pelo valor econômico, e sim pelo esforço que a gente teve para conseguir. Na verdade, sua família não era rica, né? Agora é. Só essa pequena correção. Não pode confundir as coisas, tá, Lili? Porque assim. De Você me vez em quando. deixa vermelha, rapaz, não faz isso. Não, é porque assim, sabe, Amanda? Amanda, desculpa, Aline. É que a Amanda. Eu fico o tempo todo mandando mensagem pra Amanda. Amanda, faz isso! Amanda, faz aquilo! Quem já foi atendido pela Amanda aí, diga eu, meu Deus do céu. Aí, o que acontece? É porque, assim, você roeu muito osso. Sua mãe roeu muito osso. Aí, cara, essa história, esse escadinho que você falou, você só resumiu, tipo assim, às vezes, porque eu levo 2 horas pra poder explicar pra galera. Só que, assim, você falou de uma forma muito... Cara, a regra é essa. A regra não é começar no cartório de 100, 200. A regra não é cartório da mãe da Aline, que é Jardinópolis, é Aline. É, a gente começou em Jardinópolis. Legal. Tudo bem. Então a regra não é começar lá no cartório da Aline, no registro civil na capital. Não é começar com registro civil em Salto. A regra é você começar engateando. Mas, cara, é impressionante. Impressionante, Aline, que uma coisa eu percebo, cara, as pessoas subestimam, elas querem muito fazer as coisas em 1 ano, mas elas subestimam o que elas podem fazer em 5, o que elas podem fazer em 10, assim, principalmente para quem não tá com pressa de morrer, porque o que que acontece? Tem pessoas aqui, ó, que estão nessa live, que passaram do concurso de São Paulo, aí pegaram um cartório, não tão rentável, que de repente até dependia da renda mínima, que é 3 salários mínimos da cidade de São Paulo. Só que aí veio esse último concurso de São Paulo, que foi o 11º, e elas passaram na remoção. E aí, quando elas passaram na remoção, que é aquele concurso, para quem não sabe, para quem já está há pelo menos 2 anos na titularidade de um cartório do Estado, aí elas evoluíram 2 vezes, 3 vezes, 5 vezes o faturamento. Ou então a pessoa entrou ali no cartório do interior. Só que aí o que aconteceu? Ela conseguiu aumentar 2 vezes, 3 vezes o faturamento. Então, cara, quero até bater um pouco em cima disso. Aline, é possível, por exemplo, a pessoa entrar num cartório que está faturando 5 mil, está faturando 10 mil, e de repente esse cartório passar a dar 15, dá 20, dá 30, a partir de um bom trabalho? O quanto você acha que faturamento do cartório depende de quem está à frente do cartório? Você tem, assim, umas 5 vezes mais autoridade do que eu para falar, pelo tempo que você tem de cartório, né? Eu sou bem velha já nesse negócio de cartório. Meu registro data com 13 anos de idade. Hoje eu estou com 44, então. Então já faz um tempinho. Eu acho assim que a melhora econômica do cartório depende 100% de quem está à frente. A cabeça, 100%.
A cabeça do oficial registrador, no caso eu vou falar do Registro Civil de Pessoas Naturais, ele Boa. tem um serviço fixado, né? Nós estamos presos ao território, a nossa circunscrição é determinada pela nossa comarca, então eu não posso sair fazendo serviço para fora, eu não posso pegar um casamento de alguém que não mora em Salto, minha mãe não pode pegar uma pessoa para casar que não mora dentro do distrito do Jardim São Luís. E assim vai. Mas aí, no caso, o que que eu posso fazer? Eu posso melhorar o meu ambiente de trabalho. Eu posso colocar um fundo para que haja fotografia, para que a pessoa tenha dignidade no momento do casamento. Eu posso melhorar o casamento dessa pessoa para que aquele dia seja digno de um casamento para ele, que não vai muitas vezes casar na igreja, que muitas vezes não tem dinheiro para fazer uma festa. Que muitas vezes a foto de recordação que ele vai ter são os amigos que vão tirar na foto no celular e vão deixar aquele dia registrado só no cartório. Então, o que que eu posso fazer de bom para melhorar isso, que não configure nenhuma falta ética para concorrências com os meus outros amigos e que eu possa dar um plus na vida dessa pessoa? Olha, eu posso colocar um tapete vermelho para a pessoa entrar. Eu posso arrumar com flores a sala de casamento, eu posso colocar uma música ambiente, eu posso usar um microfone para dar importância no sim da pessoa quando ela responde. Eu posso, de repente, construir o meu cartório pensando num jardim para que ele tenha um espaço para poder tirar fotos. Olha, se eu puder fazer isso. Sabe? Então, eu estou falando isso em relação a casamento. O que eu posso fazer em relação a firmas, autenticações, empresas? Eu posso entrar em contato com os principais gestores e empresários da minha cidade e me apresentar. Eu posso colocar à disposição o meu cartório. Eu posso colocar um guichê especial para atender essas empresas. O que eu posso fazer em relação a nascimento, eu posso fazer o convênio e participar do registro na maternidade? Eu posso fazer o convênio com o óbito para que a pessoa não precise se deslocar de lá da funerária para vir aqui, já fazer direto lá no óbito? Uau! E isso sem contar dos novos serviços, que são o serviço da Ofício da Cidadania, que você pode muito bem fazer os convênios. Eu ainda hoje não fiz, mas é um serviço que está à disposição e que os cartórios menores, que têm menos movimento, podem investir nisso, porque são longamanos do Estado. É através da capilaridade do Registro Civil que a gente está em vários pontos e dessa forma pode prestar um bom serviço também à população. Nesse caso dos ofícios da cidadania, eu não vejo muito como um aumento de valor, de renda, de agregar valores ao serviço prestado, e sim como prestar o serviço pelo próprio serviço, pela própria dignidade da pessoa daquela localidade que muitas vezes não tem nada ali, só tem um registro civil. Às vezes não tem correio, não tem prefeitura, é um distrito, não tem polícia, é um carro que fica ali. Mas tem um registro civil, Boa. sabe? Sensacional. Aliás, boa parte do que você falou foi o que você fez no seu cartório, né, Alex? Tudo isso que eu falei, gente, eu descrevi o meu cartório. É porque, assim, eu sou muito ligado, né? Eu sou muito ligado em como as pessoas usam o corpo, como elas estão acessando a sua mente. Então, eu vi você olhando muito, né? Você estava para a direita, para cima e acessando as memórias visuais. Algumas pessoas conhecem aí. Eu conheço um pouco também que você tem aí. Aliás, Aline, acho que a gente tem que fazer uma expedição com os alunos do nosso curso da família. Eu tenho Serão muita. todos muito bem-vindos. Aqui em Salto tem a famosíssima empada frita. Eu levo vocês para comer. Olha aí. Quem topa aí? A galera de São Paulo, de outros estados, quem topa a gente fazer uma expedição lá no cartório da Aline, cartório de Salto. Cartório da Aline. Venho num Brasil. sábado, porque aqui a gente faz casamento de sábado. Sábado? Sábado, a gente vai ver um casamento. Vocês vão ver como faz um casamento.
Agora é meio época de pandemia, então eu não estou deixando entrar todo mundo. Eu não deixo entrar, infelizmente, as noivas casam de máscara, os noivos também, e entra só o padrinho e uma testemunha para um lado e uma testemunha para o outro lado. E Então, como assim, é está que entrando. beija? Oi? Como é que beija de Então, aí a gente fala assim: pode encontrar máscara com máscara. Tô brincando. Ai, meu Deus do céu, mas é bem legal. É um dos momentos assim mais interessantes também lá no nosso cartório. É isso, é o momento do casamento. Eu, enquanto eu escrevente, rapaz, que canta tudo que você pensar. Sabe como é que é baiano, né? O baiano gosta do. Então o cara canta tudo, é o Roberto. Eu acho que eu vou fazer uma live com ele aqui hora. Canta tudo, rapaz, canta tudo. Assim, é, de Coloquei ele música. cantando no casamento. Do casamento, a gente só recebe os noivos com música. E Aí, aí ó. a gente fez o tapetão vermelho, tem inclusive aquele bolo de casamento, a gente já deixa lá, tá? É bem legal, as pessoas se divertem bastante, o pessoal leva foto, tal, não sei o quê. Parece que é um casamento feito em casa, no salão alugado. É Isso, bem legal. eles trocam aliança, a gente faz aquele momento da troca das alianças, bonitinho. Sábado é o dia mais feliz da semana aqui. Cara, legal, sensacional. Amanda, Amanda, desculpa, Aline. Aline, e assim, tem uma coisa assim que eu acredito que é fundamental pro cara continuar estudando no meio dos desafios, que é visualizar o que vem depois. Que você pode falar para essa galera que tá aqui? Alguns deles, cara, não vão falar, mas alguns deles aí estão passando dificuldades financeiras, alguns deles estão passando por aquele momento onde nem eles acreditam tanto que eles podem passar. Eles olham assim, uma pessoa como você, que já chegou, que já conquistou, e de repente fala assim, cara, meu Deus, será que dá? Eu estou estudando aqui, mas sabe aquele momento que o cara te subiu 4 horas no dia, aí de repente, sei lá, a mulher briga com o marido. Ou então, sei lá, tem alguma confusão, ela para, fala, cara, será que eu vou chegar? Então, assim, eu gosto de passar essa mensagem, sabe? Tipo assim, cara, ó, um dia eu tive aí do seu lugar, um dia foi difícil, foi complicado, igual você, igual sua mãe. Aproveito até para emendar para contar a história dela, e a sua história. O que que dá para falar para essa pessoa que tá no meio da dificuldade, no meio do desafio? O que vem depois? Vale a pena o esforço? Esse caminho vale muito a pena o depois, né? Eu acho assim, esse caminho todo, ele é muito doloroso para a pessoa. Ele é solitário. É um caminho que você vai ter que trilhar sozinho. É você e Deus, sabe? Você precisa nesse momento ter algo a que se pegar. Você precisa ter uma fé muito forte para não cair. Para não desistir. Todas essas construções que nós estamos fazendo agora é mais uma construção, é mais uma ajuda. Os hábitos são uma construção. Através dos hábitos você encontra dentro daquilo que não é palpável, dentro desse mundo abstrato que é o estudo, você encontra algo concreto. O hábito te dá um lugar de carinho. Te dá um lugar de conforto, é como uma sopinha de canja de galinha em casa. Essa é a função do hábito. Olha, hoje eu sei que eu tenho que acordar a tal hora, que eu tenho que fazer tal coisa, que eu tenho que ler tal coisa, que eu tenho que fazer tal coisa. Isso te dá uma sensação de dever cumprido, ou com o dever cumprido te impulsiona para mais um dia. Então, esse é o caminho do estudante. Mais um dia, mais um dia. Vai ter dias que você não Boa. quer estudar? Vai ter dias em que a sua mãe vai brigar com você, que seu irmão vai te dar problema, que seu marido vai te incomodar, que o seu trabalho parece que está contribuindo para você não estudar. Vai. Só que tudo isso é uma pedra. Isso não é o teu caminho. Isso é uma pedra. Se você não quiser se desgastar,
desvia dele, o caminho é longo, o caminho é largo, passa todo mundo, desvia dele e continua. Respira fundo e continua. Se naquele dia exatamente você não conseguiu cumprir todas as metas, tem pessoas que põem muitas metas, né? Não conseguiu cumprir todas, mas assim, não desanima, não para de uma vez. Ah, eu não consegui fazer ontem, então nem vou continuar. Não, amanhã é outro dia, amanhã é outra oportunidade. Deus é tão bom pra gente que ele dá pra gente um dia novo a cada amanhecer, né? Então, uma oportunidade de você fazer certo aquilo que você não fez. E eu acho assim que todo esse percurso para você chegar num objetivo final. Você já colocou qual é o seu objetivo final? Seu objetivo final é fazer aquilo por quê? Por quê? Você quer independência na sua vida? Você quer comprar uma casa e dar para sua mãe? Você quer ter um carro? Você quer ter a possibilidade de ter o teu casamento? De casar, de repente você fala assim: olha, eu vou casar, eu vou passei no concurso, eu vou casar. Passei no concurso, eu vou ter meu filho. Coloque qual é o seu objetivo concretamente, porque nós estamos vivendo num mundo de abstrações. Os estudos são abstratos. Você acessa aqui na sua cabecinha as informações, você vê as pessoas doidas pulando e gritando e cantando, né, Paulo? E fazendo uns mnemônicos doidos para tentar fazer a gente lembrar. Mas isso é tudo muito abstrato. Sabe? Então, a única Verdade. coisa que te dá certeza são os seus hábitos e o seu objetivo. Ó, hábito e objetivo. Conseguiu? Você vai conseguir. Eu consegui, gente. Vocês vão conseguir. E aí, o que acontece depois que Boa. você conseguir? Continua os hábitos e outros objetivos. Porque muitas pessoas se perdem depois que passam num concurso, sabia? As pessoas não sabem mais o que fazer da vida. Olha, antes eu acordava às 8, eu estudava penal, depois eu estudava civil, depois eu estudava administrativo, e agora eu tô no cartório, eu tô entrando em depressão, eu não sei mais o que que eu faço. Aline, você mandou muito bem. Cara, aliás, você tá virando uma treinadora comportamental. Você vai agora vai ter que fazer as mentorias lá pra família. Cara, eu gosto de mulher falando com mulher. Eu falo aqui com o pessoal, mas daquele jeitão desajeitado. Tenho certeza que pra você falar com a minha esposa, pra falar com as meninas, gera uma identificação muito maior. Aliás, o pessoal, você vê, falou assim: eu quero dar exemplo pros meus filhos e tal. Porque, cara, você falou uma coisa poderosíssima. É, uma coisa que eu aprendi na vida foi o seguinte, cara, eu fixo um objetivo. Antes de eu bater aquele objetivo, eu já refaço. Esse é o grande vacilo das pessoas. Quando você está chegando perto, você já pode refazer o objetivo, porque senão você vai começar a travar. É igual quando o cara vai correr 5 km. Cara, eu já reparei porque eu já corri alguns dias 5 km, né? Eu tô chegando a quase 600 dias consecutivos. E Ai, que assim. loucura, meu Deus! Eu não chego nisso, mas eu ando aqui em volta da minha casa. E aí é muito louco, porque assim, ó, quando eu tô correndo 5 km, e aí quando dá mais ou menos 4,5, o meu cérebro quer me sabotar. O meu cérebro já começa a diminuir a tração que ele me dá. Desacelerar. É muito louco isso, mas muito louco. Só que aí o dia que eu corro, por exemplo, 2,5 km, 2,5 km, se eu tiver que colocar 2,5, com 2 ele já começa a me bloquear. Esse é o problema de você ter meta baixa, de você ter objetivo baixo, de você tocar. O seu cérebro só dá aquilo que você pede. Então as pessoas estão esperando. E isso aí, cara, as pessoas não acreditam, né, Aline? Mas elas escutando de mim, escutando de você, elas vão ter consciência disso. Cara, é impressionante. Eu vejo tabeliães, eu vejo educadores, eu vejo juízes, promotores, delegados, os caras passando, e daqui a pouco atingiu, não tem mais nada para fazer, e aí o cara começa a entrar em depressão. Então, cara. Então, antes de vocês baterem o objetivo, automaticamente já estabeleça o novo objetivo. E a Aline matou a pau, porque ó, objetivo e um sistema de hábitos. Porque assim, ó, se você não sabe para onde tá indo, qualquer caminho serve. Mas saber para onde ir e não colocar gasolina no carro também não adianta. Então, cara, ó, o objetivo aliado a um sistema de hábitos. Isso para mim é uma bomba. Isso para mim, o pessoal fala que sucesso não tem receita. Eu acredito que tem. É um conjunto de hábitos feito insanamente. Aline, o
Cara, estudar 300 questões por dia durante 3 anos, o concurso de São Paulo, o concurso de não sei o que, o cara vai passar, não sei. Isso aí é mágico, isso é receita mágica. Eu desafio. Michael Phelps treinou 6 anos seguidos. É, Aline, e como é que era o dia de... Fala, conta aquela história da tua mãe e fala um pouco de como foi a tua história de aprovação. Foi só um mar de rosas? Você já passou de primeira? Como é que foi isso? Como que era aquela da minha mãe? Ah, é da faculdade. Da faculdade. Com quantos anos? Como sua mãe entrou no cartório? Como sua mãe entrou no cartório? Tá vendo o que eu tô te falando? Você nem lembra que foi pobre. Você tá igual aquele pessoal que fala assim. Você... Não é, é que, olha, ontem eu tava brincando aqui com as meninas aqui e isso é muito engraçado porque é muita história em cartório, sabe? A gente tava falando de casamento, de dias de casamento, de nomes, assim, às vezes que acontece e esses nomes, né, eu não vou vincular a cidade, não é daqui de Salto, mas como eu já passei por outros cartórios, então tudo bem. É, no dia do, eram dois casamentos que tiveram, esse é rapidinho, só uma pitadinha. E o sobrenome da moça era Branquinho. Branquinho? E o sobrenome do moço era Claro. E aí ela passou a assinar Fulana de Tal, Branquinho Claro. Aí o padrinho falou assim: é, nós é pobre, mas é limpinho. E aí me deu um acesso de riso que eu não consegui acabar de fazer o casamento mais. Cara, bom, é muito histórico. Não, é... o pessoal que casa e tira o... Você já viu? Essa é uma outra situação que a gente fica assim, a senhora vai não querer... Não faz muito sentido, mas acontece, né? Não faz. Aí sim. Como que você explica pra pessoa? Aí você fala assim, você vai querer tirar o... Aí a pessoa fala assim: não, pode deixar. Vou deixar, ué. Vou casar e vou tirar o pinto. Que palhaçada! Não, e eu já vi ali combinar pinto e rego no sobrenome só. É muito louco. Aí, pelo amor de Deus, hein? Gente, estudar pra cartório não precisa ser chato. Tem um vídeo meu ali que é muito legal. Estudar não precisa ser chato. Aí tá todo mundo lá em Minas Gerais. Batendo palmas, é muito legal. Eu acho que a Fábio até estava nessa revisão. Não, eu estava com você, acho que foi no Paraná, acho que foi. E aí a gente virava, um fazia massagem no outro, né? Aí eu virei, aí a Juju fazia massagem em mim, a Juju de Barra do Braço. Ela fazia... Aí eu virei pra ela, e aí ela fazia massagem em mim, e a Fábio fazia massagem nas minhas costas aqui, né? E aí, na hora que eu terminei de fazer massagem, ela falou assim: nossa, continua, que a tua mão é boa. Para, não. O pessoal tá quase me matando. Falou: Paulo, tem que ter reunião presencial pra Santa Catarina. Pode ser online, não. Por causa disso aí, né? Por causa dessa conexão. Nós somos seres sociáveis, né? E aí, quando. Aliás, as maiores dicas, Aline, que eu dou pra uma pessoa que tá catarina, ele fala: não saiba caceta nenhuma. Vai fazer a prova. Você conhecer pessoas, você se conectar. Aliás, foi uma revista que você se conectou com a Fábio, você já me falou do carinho, né, que vocês têm hoje em dia, do grupo de estudo que vocês formaram. Cara, network é tudo. Network é tudo. Se vocês viajem para fazer a prova, façam conexões. Nunca mais vocês vão parar de fazer concurso de cartório. Fazer conexão. É verdade. É verdade. Mandar um beijo pro meu grupo querido. Fábia, Juliana, Pécio, Juliana Barros. Cássia Proença, Fabiana Canuto. Um beijo pra vocês todas, viu? Amo vocês. O Diogo se mata nessas horas. Não, o Diogo é só o clube da Luluzinha. Não entra, menino. Não entra. O Diogo é muito vítima. Sabe que ele tá aí? O Diogo, juiz federal. O cara passa em tudo, monstro. Mas ele é sentimental, gente. A Aline tem um grupo de estudos aí. Ele vai, cara, mas ninguém me convida. Forme o seu. Aline, vai contar a história lá. Como sua mãe entrou no cartório? Qual era o cargo?
Isso. Minha mãe, ela é. Minha mãe é um amor de pessoa, gente. Se vocês gostam de mim, ela é o dobro, assim, é um amorzinho. E ela começou trabalhando, limpando o balcão, limpando o chão no cartório. Começou bem novinha também. E aí, à época, era todo um sistema diferenciado, não é o que é hoje em cartório, né? E aí, ela começou como auxiliar, de auxiliar, ela foi para escrevente. E um determinado dia, a pessoa perguntou se ela queria, o juiz da comarca perguntou se ela queria assumir o cartório de Jardinópolis como interina. E aí ela assumiu o cartório como interina, trabalhou por mais de 20 anos, casou, nos criou lá dentro, 30 anos. E aí começou a sair, veio a Constituição de 88, começou a pipocar a história de concurso. Então agora teremos que abrir concurso. Imagine que ela se aposentou como interina numa época em que não existia concurso. Ela falou assim: o que que eu faço da minha vida? Vou fazer faculdade. E entrou na faculdade, com 40 anos de idade. E aí ela foi fazer faculdade para poder ter uma base maior para prestar o nosso concurso. Olha só, o concurso vindo para especializar ainda mais as pessoas capazes e competentes para isso, e não para excluir, e sim para incluir. Uau! É uma história top, hein? Porque muita gente fica no vitimismo. Sua mãe poderia ter ficado reclamando, ter perdido o cartão. Ah. Isso. E ela não, e ela firme nisso, firme nesse propósito, pagou a faculdade dela, fez a faculdade dela direitinho. No quinto ano, no último ano que ela estava saindo, eu estava entrando. Minha mãe estava saindo da faculdade e eu estava entrando. No momento em que ela estava saindo, ela prestou o concurso. Ela prestou concursos nos moldes que existiam naquela época, o concurso daquela época, e ela pegou um cartório. A cidade chama Tabatinga. Não sei se vocês conhecem as feiras de bordados, de colchas, de Tabatinga. Não é Taguatinga, Distrito Federal, não. É Tabatinga. E aí ela foi para esse cartório, era um cartório pequenininho, que era registro civil e tabelião de notas. E me deixou no cartório de Jardinópolis como interina. Eu, até então, registrada desde os 13 anos, já era auxiliar, galguei o mesmo caminho que ela, fiz as mesmas coisinhas que ela. E na época, aos 18 anos, a maioridade era aos 21, aos 18 anos, ela fez a minha emancipação para que eu assumisse o cartório como interina em Jardinópolis. Então aí começou a minha vida como interina em Jardinópolis. Entrei na faculdade e ela saiu. Eu paguei a minha faculdade com o dinheiro do cartório, emancipada para assumir essa função e nunca mais parei. Nunca mais parei. Daí fui prestando concurso, não passei no primeiro. A única coisa que eu passei de primeira quando eu saí foi a OAB. Eu saí, prestei, graças a Deus, consegui passar. Porque também ela falava para mim assim: preste a OAB, porque se perder o cartório, pelo menos você vai, tem alguma outra coisa para você poder seguir. Então eu tenho a OAB, mas eu não tenho a carteira em si, porque eu não pago anuidade em virtude dos impedimentos. Aí prestei um concurso, prestei outro, prestei outro, eu prestei cinco concursos antes de passar no meu. Uau. E tem E gente que não. para no primeiro. E tem gente que para no primeiro. Não, e Caramba. assim, era aquelas coisas que você passava assim: olha, eu fiz 68, o corte foi 69. Eu fiz 67, o corte foi 68. Sabe? Era bem isso. Então, no último, eu falei assim: não, pelo amor de Deus. Aí eu subi bem a pontuação, e aí passou, e aí foi. Mas não pode desistir logo de cara, não pode de forma alguma. Eu fiz muitos cursos em Ribeirão Preto. Nossa, eu tenho tantos professores para agradecer dessa época. Eu fiz curso com o Dr. Ricardo Dippi. Eu tive o grande prazer de ter aulas presenciais com o Dr. Ricardo Dippi em Ribeirão Preto. Foi assim um encontro maravilhoso mesmo. De carregar no coração para o resto da vida. Vários outros professores que eu conheci,
que eu tive a possibilidade de ter presencial, porque hoje a gente tem muito online, né? Não, ali a gente via cara a cara a pessoa, assim, ria das piadinhas, conversava no intervalo, virava amigo mesmo do professor ali, era muito bom esse contato. Mas graças a Deus também tudo evolui. Hoje a gente tem a possibilidade de ter outras formas de estudo e muito mais abrangentes, né? E aí, o meu concurso foi o quarto concurso. Nós estamos no 12. Olha só, o meu foi o quarto. Foi um concurso disputadíssimo. Foi um concurso chorado até o fim. Teve muitas ações judiciais entre eles. O dia que saiu o resultado demorou um ano para a outorga acontecer, porque entraram com ação e suspenderam o concurso. E eu não tinha dúvida nenhuma que eu ia vir para cá. Eu não tinha dúvida nenhuma que eu ia conseguir uma boa colocação. E o meu plano, eu fiquei um ano perdida. Eu falo para vocês de ter objetivo, porque eu não contava com esse espaço de um ano na minha vida, com esse buraco de um ano. Eu fiquei um ano sem saber o que fazer, rodando assim. Porque aí eu não estudava, eu não tinha rotina, eu não, eu queria meu cartório novo. Tá? Travou. Voltou agora. Acho que estava me avisando, a bateria está baixa. Ah, é isso, então. E aí eu fiquei meio perdida, mas assim, logo depois assumi o cartório, aí teve muita coisa para fazer. Porque você assume o cartório, mulher, quando assume o cartório, ela quer pintar a parede, ela quer colocar um vassoura em cima da mesa, sabe? Ela quer mudar as coisas, tudo, quer colocar uniforme nos funcionários. É uma maravilha. Aí a gente tem um monte de coisa para ocupar a cabeça. Totalmente diferente de homem, é engraçado mesmo. Pode ir. Cartório das meninas, cartório dos rapazes. Sabe, cara, o cartório é pena pra você ter direito naquela mesa que a gente vê nos filmes de 1990. Coloca o balcão pra separar do público ali, posto, cartório, pinta. Não, tem uns amigos meus, cara, que fala pra eles, vocês capricha pelo menos na placa, porque não dá. Aí as meninas montam o cartório tudo bonitinho e tal. Eu falei, cara, dá moda para as meninas. A Cássia assumiu um cartório agora, a Cássia Proença, em Rancharia. O cartório dela, ela mandou umas fotos, que ela mandou fazer plaquinhas, ela pintou a frente, trocou um monte de coisa no cartório, trocou de prédio, na verdade, né? O cartório ficou lindíssimo. A Ju Simões, Juliana Pecchio, eu falo Ju Simões, mas sou o último sobrenome é Pecchio, ela pegou Ourinhos, é um cartório muito bom, muito bom. Ela manteve no. Essa menina é tão sortuda, Paulo, que ela pegou um cartório, que ela manteve o prédio, ela manteve os funcionários todos, já estava tudo com provimento 74 cumprido, com todos os computadores novos. Com tudo certinho, ela paga o aluguel e a mulher era a antiga esposa do antigo oficial. Ela aluga o prédio com os mobiliários todos. Então, ela mesmo se propõe a trocar os computadores ano a ano. Então, assim, Uau. É um cartório modelo, cartório de Ourinhos, é muito bonito também, vi por fotos. Nossa, muito top. Esse grupo Estudar é Divertido também, a Ju Barros, eu tenho certeza, ela está muito preparada, o próximo concurso ela vai pegar, ela vai no 12, vai pegar salto, vai vir aqui para o Regis de Imóveis de Salto, ficar pertinho de mim. Pois é, já tem. Passar, se Deus quiser. Salto está no próximo certame. Lembrei de você na hora. Falei, ó, a Aline vai ter. Para vocês não sabem, 177 vagas, São Paulo, 177, né, Aline? 77, ou... É sede. Não, diga assim, 177, 177 vagas para o seu curso de São Paulo? É isso, né? Ah, não tenho certeza, desculpa. Ah, Juju, você tá aqui. Se a Juju estiver aqui, a Juliana. 77. Também esses dias. Então, ó, 177 vagas em São Paulo, 200 vagas em Santa Catarina, 200 e tantas vagas no concurso de Alagoas. 54 vagas do Mato Grosso do Sul. Vão ter mais de 500 vagas na
400 vagas. É, eu falo 400, mas deve ser umas 500 a 600 no concurso de gerais. Deixa eu ver o que mais. São muitas vagas. 177 mesmo, galera. Cara, é muito louco. São muitas, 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 muitas vagas. Então, assim, é um dos melhores momentos para se dar para concurso de cartório em todos os tempos. É um negócio muito louco. Ali, no pessoal sempre acaba me lembrando. É engraçado que eu deveria ter mais interesse de perguntar. Ali, você fez curso e tal, mas assim, hoje eu curto mais histórias, porque eu sei que história inspira mais. Porque eu vou te falar um negócio. Engraçado que quanto mais eu desapego desses negócios, mais o pessoal percebe que a gente quer formar mesmo. Mas para satisfazer os curiosos, fala, por favor, quais foram os cursos que você. Eu quase não fiz curso nenhum seu. Quase Eu quase não fiz. ali, né? Acho que eu vou ter que dar as renovações para você por causa das entrevistas aqui, né? Olha, o Máquina da primeira fase é o meu queridinho. Eu não posso falar mal dele de forma alguma. Gosto de todos. Mas o Máquina da primeira fase é o meu queridinho. O que aconteceu? Gente, eu falo de objetivo para vocês porque assim, eu passei no concurso, meu cartório é bom, graças a Deus. E eu fiz tudo o que eu queria fazer, mudei para o prédio, fiz um jardim lindo, tem uma fonte aqui, vocês vão conhecer se vocês vierem aqui. Eu falei assim, o que que eu vou fazer? Eu vou estudar de novo. E eu fiquei um período grande sem estudar. E aí voltei a estudar. Quando eu voltei a estudar, eu peguei e coloquei assim no Google, curso para cartório, bom curso para cartório. E aí apareceu um doido falando dentro de um barco com um negócio neon azul atrás. Comigo, Aline, eu sou preto, bora com E ele falava assim: Eu sou oficial de registro de imóveis, sou tabelião de notas, sou registro de títulos. Eu eu falei: Não, falo assim, não. não é possível. Quem que é esse doido? Ele tá passando, ele tá falando. Não, não é possível, não é. Quem que é esse doido? E aí entrei para conhecer o Paulo Machado, me apaixonei pelo curso, o jeito de falar. Eu sempre falo do seu carisma, falo que você tem o dom de unir as pessoas, né? E realmente tem esse dom. As nossas lives antigas, aquelas primeiras que a gente fazia, de leitura de código, que quando um errava ou passava, tinha que pagar. Aquilo era raiz. Tinha que pagar prenda. Lembra que tinha que pagar prenda? Tinha que cantar. Aquilo tudo era muito bom. Aquilo tudo me conquistou, sabe? E o Máquina da Primeira Fase foi o primeiro curso que eu fiz inteiro, para te falar a verdade. Que eu comecei do início ao fim, terminei o curso, vi todas aquelas as historinhas. Adoro a historinha da Anitta Foi pro Mato. É maravilhosa. Até hoje eu lembro dela, na hora de fazer as questões. Muito bom, muito bom. E aí fiz o segredo, fiz o curso da segunda fase também, que eram as peças práticas. E fiz os segredos da prova oral. Os segredos da prova oral eu fiz como exame, como aluna, fiz como banca e adorei fazer, foi muito bom. Era um nervoso todo dia. Oi? Você é quase dona do curso, né, Fábio, lá. Vocês vão ver lá no segredo da prova, entrar para a família da prova na sexta-feira, porque quando você compra os três cursos, máquina, forma e segredos, você ganha mais quatro mentorias. É um negócio muito doido que eu vou falar na live de amanhã à noite, já para vocês se prepararem para sexta. Mas assim, aí você entra no família da aprovação. E quando vocês estiverem lá, vocês vão ver que a Aline vai estar como aluna, treinando para a prova oral. Ela depois ela aparece como treinadora, quando ela é registradora do estado de São Paulo, ela não podia perder essa oportunidade de dar para vocês essa oportunidade de ter uma registradora de São Paulo arguindo vocês. Enfim, ele ocupou todas as funções dos segredos da prova oral. Não, precisando aí, quando tiver no segredo, se quiser uma perguntinha de RCPN, eu participo lá, não tem problema.
É, mas e não vai poder ter bondade não, Aline, é pra ferrar. Seria da prova agora é só pra ferrar com a galera no alto nível. No alto nível. É assim, ó, a Fábia é ao concurso. Quando ela participa, você pode mandar ela perguntar de processo civil, de constitucional, de qualquer coisa. Eu pergunto só do RCPM mesmo, tá, gente? Eu vou colocar o Diogo, com aquele bom humor dele, o Gabriel Abad. Que a Fábio é top, mas a Fábio é boazinha, né? A Fábio ainda fica com dó. Mas então você tem que colocar assim, ó. Você coloca o Diogo e o Gabriel como ruim. Deixa eu e a Fábia de boazinha. Eu acho que eu vou pegar uma só de gente ruim para poder simular aquela banca terrorista. O pessoal do segredo da prova lá. Nossa, mas já dá nervoso na hora que vai sortear o ponto, na hora que avisa, dá uma batedeira no prova Pois é, oral. isso que foi uma coisa que eu implantei nos segredos, que eu sabia que ia dar esse movimento. Engraçado, porque tá estudando em casa, eu sempre falo pra galera, o pessoal estudar sem ter que pagar também pra galera que totalmente não vai fazer os cursos, né? E engraçado que, só que não é a mesma coisa, porque quando alguém da nossa equipe liga pra você e fala, vamos sortear o ponto, aí então já começa a bater, né? Cara, então vivenciar é um negócio que não tem preço, né? Isso. E assim, aí vocês também vão descobrindo o que vocês gostam. A pessoa gosta de vivenciar o dia. Aquela pessoa muito competitiva, que ama vivenciar o dia, que se veste, que vai lá na frente do espelho. Grande número de pessoas são assim, são as chamadas sinestésicas, né? A sinestesia no estudo. Existem aquelas pessoas que são visuais, existem aquelas pessoas que são auditivas. Eu gosto de ouvir o som da voz das pessoas, me faz marcar determinada matéria, o jeito que falo, o tom se aumenta, se abaixa. Eu lembro aquilo. Muitas vezes na prova eu lembro da Fábia gritando. Eu lembro dela falando o prazo, porque a gente estuda e aí erra e ela grita: 15 dias, 15 dias. E aí eu lembro. Olha só a loucura. E eu vou muito por voz, assim, eu gosto do tom da voz, do som da voz da pessoa. Mas também gosto da experiência do dia, também gosto de sentir isso. Uma hora ou outra, gente, todo mundo vai passar. A gente reza para passar por isso. A gente reza para chegar o dia do oral. E na hora que chegar o dia do oral, vai estar todo mundo nervoso, vai estar todo mundo na mesma situação que você. Só que a diferença é que você já treinou, você já fez isso um dia, você sabe como que é. E se você se saiu bem naquele dia, ou se você errou naquele dia, você sabe onde você errou. No dia que for para valer, você vai lembrar como era e fazer diferente. E fazer a diferença. Uau! Vivenciar essas situações é um negócio sensacional, né? Eu gosto de manhã e cara, tem coisas tão loucas que já aconteceram na minha vida. Que na verdade ainda não aconteceu, mas eu fico comemorando de manhã e de noite. É muito louco. É muito Teu cérebro não sabe que não aconteceu. Se você contar para ele, ele vai ficar feliz, como se tivesse acontecido, e vai viver a partir disso. exatamente. É a hora que a experiência do que vai acontecer com certeza, com a positividade, é mais satisfatória do que o próprio momento. Então a gente tem que saber jogar esse jogo. Cérebro, completamente tudo que eu sabe jogar. É isso aí. Aline, meu celular tá quase acabando a bateria aqui, então, para eu não terminar sem agradecer você, quero agradecer mais uma vez a sua participação aqui, mais uma vez, foi brilhante, mais uma vez, eu tenho certeza que é aquele tipo de live que daqui 2 anos a pessoa vai mandar uma mensagem para você e falar assim: Aline, naquele dia eu decidi estudar para concurso de cartório, ou então naquele. Eu estava quase para desistir, mas eu fui estimulado. Estou empolgado, gente, com a entrevista da Aline. Fala aí, comenta comigo. Quem gostou, quem curtiu, comenta aqui embaixo, inclusive. É o seguinte, ó. Eu vou deixar essa live. Aí, ó, tava tão bom. As minhas se conectam. Ó, eu vou levar você fazer uma mentoria pro pessoal da família da aprovação, só para as meninas. Eu vou com prazer.
A Cris falou do quadro que estava aqui atrás, ó. É um quadro de gêmeos que eu deixava lá no cartório, tá vendo? Só que eu achei tão bonitinho que eu resolvi deixar aqui no meu quarto. Aí Top. deixei no. Então, pessoal, então é o seguinte, ó, como forma de gratidão para a Aline, eu quero que vocês façam o seguinte: eu vou encerrar essa live e nós, ó, tem 116 pessoas agora, a gente vai meter pelo menos 116 comentários aqui agradecendo. Nem que cada um tenha que meter 5 comentários por causa dos perigosos. Eu vou ficar fiscalizando, eu geralmente só fiscalizo no final do dia, mas eu vou olhar nos próximos 10 aí. Então, ó, quero pelo menos 116 comentários. Então, ó. Então, Hilton, já fala com os nossos líderes aí, fala com todo mundo. Eu quero pelo menos 116 comentários aqui de agradecimento para a Aline, falando como que ela te incentivou, como que foi. Então, ó, uns 2 minutos depois, no máximo, de eu ligar a live, ela vai aparecer no meu feed. Quero que você vá lá e comente. Eu não vou nem você comentar aí, eu quero que você comente na live. Perfeito? Parabéns, muito bom ouvir essa história. Olha aí, foi incrível. A Tatiana falou, inclusive, muito empolgada com a sua fala, já na live, muito bom. Gente, então, ó, daqui mais ou menos 2 minutos, no meu feed vai aparecer essa live minha com a Aline. Eu quero que você vá lá e empurra comentário. Eu Perfeito? quero só mandar um agradecimento aqui que eu vi Mandar. passando uma funcionária minha, que chama Valéria Noronha, eterna funcionária. Obrigado, Valéria, pela presença. Érica, é uma funcionária de Jurucê, é do meu cartório de Jurucê. Obrigado pela presença. Grande beijo para vocês. Viu? Muito feliz aqui com todos vocês que eu não conheço ainda, mas terei o prazer de conhecer, com certeza. Eu estou à disposição, Paulo, se você quiser alguma coisa Eu nem sei o que é mentoria, mas eu faço isso que eu fiz hoje para você, o dia que você quiser. Legal, legal, legal. É literalmente aquela conversa mais próxima, falando sobre o funcionamento do cartório e tal, essas coisas. Esses dias o Lessa teve lá com a gente, o Abade, cara, tá legal. Tá uma panelinha cabulosa também. Você vai ver lá que tá uma panelinha cabulosa. Farei com prazer, viu? Tá, E o valeu. pessoal aí, não desistam, não. Continuem firmes, sigam os sonhos de vocês. Conheçam o cartório da cidade de vocês. Prestigiem o cartório da cidade de vocês. Falem bem do cartório. O cartório não é burocrático. O cartório é a segurança jurídica essencial para os negócios, na vida das pessoas, dos negócios e da vida mesmo. Nascimento, casamento, óbito, dignidade da pessoa humana. E a segurança das relações negociais aí da comarca de vocês. Levantem o moral do cartório. Quanto mais pessoas capacitadas, como vocês que estão aqui na live hoje, falando bem do cartório, ainda mais os nossos legisladores, os nossos juízes, o CNJ, mais ainda reconhecerão os nossos valores. Boa, sensacional. Gente, para quem estava perguntando aqui, na hora, lá no, na minha nossa bio, lá na minha bio do Instagram, tem um link, tá? Para quem estava perguntando aí do grupo, a gente fez um grupo especial, para quem vai receber uma oferta especial para sexta-feira, a gente vai abrir inscrição na sexta-feira. Eu sou o único cara no Brasil, maluco, doido, que sai um edital de concurso e eu não libero para o pessoal comprar. Vocês vão comprar essa porra só na sexta-feira. É meio doido, né? É o contrário. Mas é porque eu gosto do pessoal ter consciência de estar comprando. Ah, Paulo, eu ia comprar na sexta. Tô nem aí. Não tô preocupado. Inclusive, tem muito conteúdo gratuito também no meu canal do YouTube, para quem não for comprar. Agora, quem quiser acelerar, quem quiser utilizar o curso que está sendo dado por Registradores, Tabelião, tá, sexta-feira, 20 horas, oferta especial. Você entrar aqui, ó, clicar no linkzinho azul, aí, ó, você clicou aqui, vai aparecer para você a opção de você ter acesso à nossa questões, que é um bônus que eu vou dar essa semana, e também um grupo específico aqui, ó, grupo VIP da oferta, grupo VIP da oferta. Perfeito? Então cliquem aí que vocês vão ver. Beijo, coração, tamo junto, obrigado, Aline. Obrigada, Paulo. Agradeço mais uma vez a live. Só complementando o que você falou, quando você vira o celular, ele fica todo embaralhado a letra, tá? Então, é só para marcar o Paulo falou, na hora que ele virou o celular, é a segunda opção, gente. Não tava, dava para ler, mas é a segunda opçãozinha ali, só clicar. Quem Boa. quiser adquirir. Obrigado, Aline. Beijo para vocês. Obrigada. Nada.